Olá, pessoal, tudo bem? Meu nome é Matheus e nesse vídeo eu quero comentar aqui sobre pontos negativos do Galaxy Book 2. Quem diria, né? Assim, não é porque eu tenho notebook que eu só sei falar bem dele, tá? Então acho que esse vídeo é importante para deixar registrado, né, aspectos que podem te levar a outras alternativas, e, inclusive todos os pontos negativos citados aqui, eles só existem ...porque notebooks da concorrência conseguem entregar um ou outro aspecto... É, ...numa mesma faixa de preço, tá bom? Então, a primeira questão... ...eu acho que a gente tem que ir para as especificações dele... ...para facilitar aqui a visualização... tá? ...então a parte de processador... ...esse notebook brilha e brilha muito... ...porque tem o, os Intel da 12 segunda geração... É, ...em tela ele também parou de vacilar... Tá? ...o Galaxy Book anterior tinha uma tela TN, então... Parabéns para a Samsung por essa decisão. É, e eu acho que a primeira questão aqui em cor, né? É, eu não vou mencionar a construção de plástico dele como ponto negativo deste vídeo, justamente porque a maioria dos concorrentes também são em plástico na faixa de R$ mil reais, tá? Acima dos quatro mil reais que a gente começa a ver ali o, o corpo em metal. O que, que acontece? Se esse notebook estiver sendo vendido ali por 3.800, 3.900, 3.700, é, eu vi hoje um Acer Swift 3 que tem o corpo todo em metal, tem o teclado retroiluminado e tem o leitor de digital. É, que são os três aspectos que eu considero piores nesse notebook, os três pontos negativos. Tá bom? Então assim, é por R$ mil reais eu acho que esse notebook poderia ter entregue é, nem que fosse uma dessas coisas. Para adicionar isso, ele traz também o Wi-Fi 5. O é, Wi-Fi 5 é ruim? Não, não é ruim, tá o Wi-Fi 5. É, esse aqui é o protocolo dele, né? Então Bluetooth 5.1, Wi-Fi 5. Mas o Acer Aspire ele já vai entregar o Wi-Fi 6 que tem uma tecnologia mais estável, né? então você perde menos pacote, é, se você estiver fazendo ali um upload, se você estiver jogando um jogo, é uma conexão melhor em todos os aspectos, tá? e o Acer está ali na mesma faixa de preço, então esse notebook ele peca, ele podia ter uma conectividade um pouco melhor nesse aspecto, tá? ele podia ter o teclado retroiluminado, ter o leitor de digital e pelo menos uma tampa em metal ali, é, reforçando, é, eu acho que esse notebook vale 3 mil reais, por 3 mil reais ele vale a pena, tá bom? A gente tem que considerar que o ecossistema da Samsung e o carregamento via usb c que são pontos um pouco diferentes dele. Mas por 3 mil reais, você começa a encontrar um notebook ou outro que entrega uma tampa em metal, que entrega o Wi-Fi 6 ou que entrega um teclado retroiluminado, que entrega um leitor de digital e eu vou dar alguns exemplos aqui, tá? Então, notebook na faixa dos 3 mil 3.000 com teclado retroiluminado e leitor de digital, é o Lenovo Flex 5i, se eu não me engano, tá? Ele vai entregar essas duas coisas e um tempo de bateria parecido com esse cara aqui. Notebook que entrega Wi-Fi 6 e tampa em metal, o Acer Aspire, recomendo o Acer com Ryzen 7 5700U, que é um baita processador. Tá? E um, um notebook que entregaria tudo isso né, seria o Acer Swift 3, um LG Gram, enfim, são notebooks mais caros, tá? Então esse esse Galaxy Book 2 aqui, ele tá com um pé no topo e um pé no, nos notebooks básicos, sabe? Ele é realmente um intermediário, é, não acho que isso é ruim... Tá? Não acho que isso te impede de comprar, não me pediu de comprar, mas eu reconheço que existem concorrentes que têm aspectos melhores, tá bom? Nenhum notebook é perfeito, dito isso, e eu acho que vale a pena ter, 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 ser consciente né, sobre o que, que esse notebook entrega e o que, que ele não entrega e colocar na balança preço, tá bom? Porque preço é o que manda na hora da decisão. Então, um vídeo hoje curtinho, só fazendo essa reflexão sobre os pontos negativos do Galaxy Book 2. É, eu ainda acho que é um bom notebook e estou muito satisfeito com o uso geral. Tá? Mas ele tem esses aspectos aí, vale considerar Acer, Lenovo, Dell, é, que elas também estão tentando disputar nesse mercado que é muito concorrido. A gente se vê amanhã no próximo vídeo. É, até mais, clique em gostei, tchau!